sobre a não obrigatoriedade do dízimo. é um assunto que está causando muita polêmica no meio evangélico alguns pastores faltaram me agredir né quando eu preguei essa mensagem algum chegou chegou pastor chegar para mim e dizendo que brigando comigo gritando comigo dizendo que por causa dessa pregação algumas ovelhas lá da igreja dele não tava mais querendo dar o dízimo, né e então o que a gente vê, irmão, é que há uma falta de, de conhecimento sobre esse assunto, há uma falta de, de entendimento sobre essa questão do dízimo, tá? porque o dízimo de fato não é obrigatório. Quando eu prego que o dízimo não é obrigatório, eu não estou, irmão, impedindo você de ajudar a igreja que você congrega. De maneira alguma, eu não estou aqui pregando para você parar de ajudar a obra de Deus, para você parar de ajudar a igreja, de maneira alguma. Eu estou tentando ensinar para vocês que o dízimo não é obrigatório. Que o dízimo não é obrigatório. Então a gente vai pregar hoje que o dízimo não é obrigatório e amanhã nós vamos pregar a forma correta de contribuir. Tá? E amanhã nós vamos pregar a forma correta de contribuir porque é muito importante. Que vocês tomem conhecimento desse, desse, desse tema, que é um tema é, muito importante para a igreja tomar o conhecimento sobre ele. Tá bom, querido? Então, nós vamos abrir nossas Bíblias é, em Malaquias capítulo 3, que é o texto-chave né, que os pastores usam para pedir o dízimo. Então, nós vamos abrir aqui em Malaquias 3, versículo do 8 ao 10: diz assim: Roubará o homem a Deus? Todavia, vós me roubais e dizei: Em que te roubamos? Nos dízimos e nas ofertas alçadas. Com maldição, sois amaldiçoados, porque me roubais a mim, vós, toda a nação. Trazei todos os dízimos à casa do tesouro, para que haja mantimento na minha casa. E depois, façam prova de mim, diz o Senhor dos exércitos. Se eu não vos abrir a janela do céu e não derramar sobre vós uma bênção tal. Que dela vos a maior abastança, e por vossa causa repreenderei o devorador, para que não vos consuma o fruto da terra e a vide no campo, não vos será estéreo, diz o Senhor dos Exércitos. Então, esse, como todos nós sabemos, esse é o texto-chave, o texto-base, para que os pastores né tenham usado para cobrar o dízimo das pessoas. E, e, e esse texto realmente é um texto muito forte, onde eles encontram aqui argumentos para ameaçar as pessoas, que se não der o dízimo será amaldiçoado, que não der o dízimo, estará debaixo de maldição, se não der o dízimo estará roubando a Deus. Se não der o dízimo, não haverá salvação para você, porque não há salvação para ladrões, para quem rouba. Então, é, fala aqui de um devorador. Se não der o dízimo, o devorador vai destruir a sua vida, vai entrar na sua casa. Mas se você der o dízimo, o devorador não vai. Né? Se você der o dízimo, aqui Deus está prometendo que vai abrir as portas do céu, vai derramar bênçãos abundantes sobre a vida de vocês. Então, aqui nessa passagem, eles encontram um álibi para ameaçar as pessoas, encontram é, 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 argumentos para impor medo, para impor terror. Encontram também argumentos nessa passagem para prometer riquezas às pessoas. Mas, como as pessoas já têm percebido, os próprios dizimistas que dão baseado nesse texto de Malaquias, você que dá o baseado nesse texto de Malaquias, você já deve ter percebido que as portas do céu não sabiam para você, que as promessas que os pastores fizeram em cima do altar, que se você desse o dízimo, quem não dá o dízimo, aliás, ele disse que o devorador vai na vida dessas pessoas. E eles dizem que o devorador é um demônio, e o devorador ele vai agir no seu casamento, vai agir na sua saúde. Se você não der o dízimo, o seu comércio vai quebrar. Se você não der o dízimo, é, é, você vai ficar doente, vai ter enfermidade na sua casa, você vai gastar com, com remédios. Se você não der o dízimo, vai ter problema no casamento. É, enfim, vai ter dificuldades na vida. Se você, e se você der o dízimo, você vai prosperar. Mas você, as pessoas mesmo, é vocês mesmo que dão dízimo, é baseado nessa pressão é né, coagidos por essa pressão que eles têm mostrado aqui no texto de Malaquias, vocês já perceberam que você, apesar de dar o dízimo as portas do céu não se para você, a riqueza tão propagada nesse texto não chegou para você, não obstante você ser um dizimista fiel. Você percebeu também que você gasta com remédio, mesmo sendo dizimista, que você passa problemas, é, talvez alguns passam problemas é, no casamento. É, na família. Eles dizem que quem não dá o dízimo vai ter os filhos, vão para as drogas, vão para os vícios, para a prostituição. E você dá o dízimo, alguns dão o dízimo. E tem seus filhos nas drogas, no vício, na prostituição. Então, enfim. então você já, é, é, Alguns que são dizimistas, o comércio já quebrou, o comércio já fechou. tão desempregados, mesmo sendo dizimista fiel, perderam o emprego. Não estão conseguindo emprego. Enfim, então vocês já perceberam que as promessas que eles fazem não se cumprem. Não tem se cumprido, as portas do céu não têm se aberto, a, a, a multiplicação que eles prometem tanto não tem chegado na sua vida. Você ainda não conseguiu a casa própria, você ainda não tem um carro próprio. Se você tem um carro próprio, você ainda não tem o carro importado, você ainda não tem uma mansão. Né? Enfim. Então vocês já perceberam que as promessas que eles prometem não têm se cumprido. Você já percebeu que você, mesmo sendo desmista fiel, você ficou desempregado, você perdeu o emprego. Teve dificuldade na empresa, a empresa fechou. É, teve doença dentro de casa, teve gastar com, com doença, com remédio. Enfim. Então, as pessoas estão percebendo que a promessa que eles estão fazendo não estão se cumprindo. E as pessoas estão culpando a Deus por isso. Estão culpando a Deus por isso. Mas na verdade, querido, vamos entender o que o texto está falando. Pastor, e o texto não está cobrando dízimo? Está, claro, o texto está cobrando dízimo. aqui, está escrito roubará o homem a Deus? Toda vida vós me roubais e dizem, que te roubamos? Nos dízimos e nas ofertas alçadas. Sim. De fato Deus está dizendo que que, é, que estão roubando a Deus, que estão roubando a Deus nos dízimos, e nas ofertas alçadas. E Deus está dizendo sim que com maldição essas pessoas serão amaldiçoadas porque estão roubando ao Senhor. Sim, Deus de fato está cobrando o dízimo, está realmente ameaçando essas pessoas mesmo. Está prometendo mesmo aqui que, se eles trouxessem o dízimo no verso 10, ele vai abrir as portas do céu, vai derramar bênção sem medida, que no caso seria a chuva. Né? Para... Mas, é, é, e, e também por causa do dizimista fiel, Deus repreenderia o devorador também é, da vida dessas pessoas, que no caso o devorador seria o gafanhoto, a locusta, o pulgão e a lagarta. Mas nós vamos entender tudo isso. Então, Deus, de fato, está cobrando o dízimo, está fazendo ameaças para quem não dá o dízimo, está dizendo que está debaixo de maldição quem não dá o dízimo, mas de quem Deus está cobrando o dízimo? Essa é a questão. A questão é o que muitos pastores não têm entendido, e alguns têm entendido, mas têm feito ouvir de mercador. Então, a questão é, por que, que as promessas que estão contidas nesse texto não estão se cumprindo na vida dos que, das pessoas que estão dando dízimo por fidelidade, eu nem dizia fidelidade, né? por pressão. É uma fidelidade é, é, é debaixo de pressão, essa é a verdade. Tem pessoas que estão dizendo um regradinho todo mês, mas é debaixo de pressão. É né, com medo do devorador, é com medo de ser amaldiçoado, ou é esperando dez vezes mais. Então é debaixo de pressão. É uma fidelidade que não é, é voluntária, que não é espontânea, que não é, é fruto de amor, de voluntariedade, mas é uma fidelidade que é fruto, que é produto de uma pressão psicológica que os pastores têm. É, é, da, colocado na mente dessas pessoas... Essa é a verdade... Então... É, de quem? Por que, que essas promessas... Por que, que essas promessas não se cumprem? Porque... De fato, irmão... Deus está cobrando o dízimo... Mas de quem Deus está cobrando o dízimo? Vamos ver aqui no verso de número 9... Quando ele diz... É, Com maldição sois amaldiçoado... Porque a mim me roubais... Me roubais por quê? Porque não estão dando o dízimo... E as ofertas alçadas... Oferta alçada era uma oferta além do dízimo, né? Que Deus exigia em alguns momentos. Então, com maldição sois amaldiçoado, porque a mim me roubais, vós, toda a nação. Presta atenção no detalhe. Deus está chamando, está dizendo que um povo está debaixo de maldição, porque não está dando dízimo, está roubando o Senhor. E Ele diz, vós, toda a nação. Ele não diz a igreja ele diz a nação. Preste bem atenção, ele define quando ele diz toda a nação. Então, o que que ele está dizendo? Que o dízimo está sendo cobrado de uma nação. Tem uma nação que não está dando o dízimo, tem a nação que não está dando o dízimo, a nação que está debaixo de maldição, por não estar dando o dízimo, a nação que está roubando a Deus, a nação que que está que o devorador vai destruir, é, vai agir na vida deles. E, então Deus está cobrando o dízimo de uma nação, preste bem atenção. E que nação é essa de quem Deus está cobrando o dízimo? Vamos ver, volte para Malaquias, que é essa profecia de Malaquias, capítulo 1, verso 1. Diz assim, sentença da palavra do Senhor contra Israel pelo ministério de Malaquias. Então preste bem atenção, querido. Deus está cobrando o dízimo, ele diz que está cobrando o dízimo de uma nação pelo ministério de Malaquias. Malaquias está exortando uma nação que deve dar o dízimo para o Senhor. Vocês estão me roubando, vocês, a nação inteira está me roubando. Malaquias está falando isso, mas que nação é essa? Aí você vem para o capítulo 1, verso 1, você vê que esse, essa sentença, esse peso da palavra de Deus é contra a nação de Israel. Deus está cobrando a nação de Israel. Não é dos gentios, das outras nações que não são judeus. Deus está cobrando o dízimo da nação de Israel. Pastor, e por que, que Deus está cobrando o dízimo da nação de Israel? E não das outras nações? Por que, que Deus está cobrando o dízimo da nação de Israel? E não dos gentios, que não são judeus. Por que Deus está cobrando disso? Só da nação de Israel? Sim, o texto é claro. Vocês estão me roubando a nação inteira. A nação inteira. Então ele diz: a nação inteira. Nós precisamos saber para quem a carta está sendo escrita. Para quem a profecia está sendo dada. Que nação é essa que Deus está cobrando? É uma nação, é a nação inteira. Então vamos descobrir para quem Deus está mandando essa profecia. Qual nação? Então ele diz aqui: Malaquias um 1, 1, que é para a nação de Israel. Então. A cobrança sim, é, é uma cobrança do dízimo, sim, mas é para a nação de Israel. Pastor, e por que, que o dízimo é uma cobrança só para a nação de Israel? Porque o dízimo, meu amado, é um mandamento do Senhor para a nação de Israel e não para as outras nações. Vamos ver? Lá em Levíticos, vai anotando aí para você depois mostrar para os pastores, para outras pessoas né, que questionar. Lá em Levíticos, tá, capítulo 27, ó, Gênesis, Zeus, Levítico. É o, é, o, é o terceiro livro do, do, da Bíblia, lá no Antigo Testamento Gênesis, Êxodo, Levíticos. Né? Vamos ver porque aqui Deus está cobrando o dízimo da nação de Israel. Eu digo, porque a, o dízimo para a nação de Israel é um mandamento do Senhor. Em Levíticos 27, no verso 30 e o verso 34, diz assim: ó, Também todos os dízimos do campo, da semente do campo, dos frutos das árvores são do Senhor. Santas são ao Senhor. Verso 34, aí ele fala de mais algumas outras coisas, né? Da questão do dízimo. Mas no verso 34 ele diz: Estes são os mandamentos que o Senhor ordenou a Moisés para os filhos de Israel no Monte Sinai. Olha o detalhe. Por que é que Deus está com Deus está com a tá Está. E ele está cobrando dízimo de quem? De uma nação. Que nação? Israel. E por que da nação de Israel? Porque os dízimos, todos os dízimos do campo, da semente do campo, do fruto das aves, são do Senhor. São santos ao Senhor. Ou seja, pertence ao Senhor, tem que ser direcionado para o Senhor. Número, é, é, Levíticos 27, 30. E ele diz no verso 34, muito claro, que esses são os mandamentos que o Senhor ordenou a Moisés para os filhos de Israel, lá no Monte Sinai. Então, por que, que o dízimo era cobrado apenas da nação de Israel? Porque esses são os mandamentos que o Senhor ordenou a Moisés para os filhos de Israel. Então preste atenção: os dízimos é um mandamento do Senhor para os filhos de Israel e não para os gentios e não para os judeus. Por isso que Deus não cobra o dízimo das outras nações, porque o dízimo é um mandamento para a nação de Israel. Você está entendendo, irmão? Observe que eu estou falando é, com bem calma. Com bem, com bem cautela, para vocês entender porque não é difícil de entender. Eu passei é, quase dez anos da minha caminhada cristã acreditando que o dízimo era obrigatório, que quem não desse o dízimo era ladrão. Eu mesmo pregava: se você não der o dízimo, é um, o devorador vai ser a sua vida, você é um ladrão, não tem salvação para você. Eu pregava isso, eu pregava. Eu pregava isso. Mas, se nós prestarmos bem atenção, nós vamos entender essa questão, irmão. E o povo não está entendendo, muitos não estão entendendo. Porque não estão ensinando, mas no momento que as pessoas ouvirem esta palavra, eles também vão entender. Então preste bem atenção. O dízimo, ele está dizendo aqui que era um mandamento do Senhor para os filhos de Israel. Quem são os filhos de Israel? É a nação de Israel. Quem era Israel, pastor? Israel, o primeiro nome dele era Jacó. Jacó era filho de Isaac, Isaac, filho de Abraão. E Jacó. Ele teve o nome de Jacó porque Jacó era chamado, era conhecido como usurpador, alguém que engana. E depois que Jacó passou 14 anos, ou quase 20 anos, morando com Labão, seu sogro lá, o Arameu, Jacó foi embora, ele, ao atravessar o vale do Jaboc, onde tinha ali um ribeiro, e ele estava atravessando a família dele, em balsas, e Jacó ficou do outro lado, e de repente, ao romper da alva, apareceu um anjo e Jacó começou a lutar com esse anjo, pedindo para o anjo abençoar. Vocês conhecem essa história. E esse relato bíblico aliás e lá o anjo queria ir embora e Jacó não deixava tinha que abençoar e já muitas horas de luta Jacó, é, é, o anjo toca na articulação da coxa de Jacó e ali o anjo diz a ele, olha Jacó a, a partir de hoje teu nome não será mais Jacó, mas será Israel porque como príncipe lutaste com Deus e prevaleceu então, ali naquele momento o nome de Jacó é mudado para Israel então foi exatamente esse Jacó cujo nome foi mudado para Israel que foi pai de José, e José foi vendido pelos seus irmãos lá para o Egito. Como você conhece a, a, o relato sobre a história de José do Egito, né? Fizeram até um filme sobre isso. José do Egito. E José filho de Jacó foi para o Egito. Passou lá mais de 14 anos, longe do pai dele, pensando o pai dele, Jacó, Israel, né? Chamar ele de Jacó, mas não, chamar de Israel, porque o nome dele mudou de Jacó para Israel. Então o pai de José pensou que ele tinha morrido, os irmãos dele tinham inveja dele, venderam. Ele lá para o Egito. Aí José foi para o Egito, estava com quase 20 anos lá no Egito. Aliás, com 27 anos lá no Egito. E aí vem uma grande seca. Né? Com, com 10 anos que, Jacó tá lá, que José está lá no Egito, vem grande fartura. Depois vem, vem grande, grande seca. E nessa seca, lá onde Israel, que era Jacó, o nome dele Jacó mudou para Israel, lá onde Israel morava, começou a vir seca também. Israel mandou comprar fruto lá no Egito, onde tinha é, é, fruto. Para vender grão para vender, comida para vender. Então eles descobrem que o filho de José dele está vivo. E aí José manda chamar Jacó, e Jacó vai para lá. E quando Jacó vai para lá, o texto sagrado diz em Gênesis que Jacó sobe para lá, né, Israel sobe para lá, com 76 pessoas. Aí morre José, morre Jacó, morre aqueles, aqueles outros patriarcas. E passa-se 430 anos. Quando se passa 430 anos, Aí Deus vai e levanta um homem chamado Moisés para resgatar o povo de lá, porque agora o povo se tornou escravo lá no Egito. E agora, aquelas 76 pessoas que chegaram lá, dos filhos de Jacó, que, dos filhos de Israel, agora são 600 mil homens, sem contar mulheres e crianças. Os eruditos, estudiosos, acreditam que eram 600 mil homens, o texto diz muito claro isso, acreditam-se que eram quase 3 milhões de pessoas. Agora. Eram contados só homens de 20 anos para cima. Pessoa, homens de 20 anos para baixo não era contados. Mulheres não eram contados crianças não eram contadas. Então acredita-se que tinham mais de três, quase 3 três milhões de pessoas. População de fortaleza inteira. Então, ali Deus usa o Moisés para resgatar este povo, que é a nação de Israel, que era dos filhos de Jacó, né, que chegou lá no Egito, com 76 pessoas, agora são quase 3 milhões. E Jacó tinha tido o nome mudado para Israel. E agora Deus vai enviar Moisés para resgatar esse povo lá do Egito. E Moisés está lá resgatando o povo do Egito. Houve aquela batalha entre o faraó, as dez pragas, né? a praga da mosca, a praga do piolho, a praga da Saraiva, a praga das trevas, a praga da... enfim, houveram a praga da, da, da água transformada em sangue. Enfim, foram dez pragas que Deus enviou ao Egito, até que Deus liberta o povo dele de lá pela mão de Moisés. Aí Moisés caminha três meses no deserto com aquele povo, atravessa o mar vermelho. Caminha três meses com aquele povo lá no deserto. Lá, isso está registrado em Gênesis 19, verso 1. E quando eles chegam ao pé do Monte Sinai, caminham três meses no meio do des... lá no deserto, chegam até o Monte Sinai. Depois de três meses de caminhada, Moisés, aqueles três milhões de pessoas, que eram os filhos de Israel, que chegou lá 76 pessoas, agora são 3 milhões de pessoas, uma nação. Aí então, quando Moisés chega ao pé do Monte Sinai, com três meses de caminhada, Êxodo 19, verso 1. Agora a Bíblia diz que Moisés com aquele povo passam lá ao pé do Monte Sinai, lá em, em Números 10 e 11, capítulo 10 verso 11, que Moisés passa dois anos, dois meses e vinte dias acampados ao pé do Monte Sinai. E foi nesse período de dois anos, dois meses e vinte dias que o povo estava lá ao pé do Monte Sinai, a nação inteira de Israel, né, que poderia ser chamada nação de Jacó, mas Deus mudou o nome dele, então é nação de Israel, que foi nesse período que eles estão lá ao pé do Monte Sinai, como vocês também conhecem esse relato, Moisés subiu ao monte para receber as tábuas da lei, e Moisés recebe as tábuas da lei. E foi nesse período de três anos, dois anos, aliás, dois meses e vinte dias, lá ao pé do Monte Sinai, quando Moisés sobe lá no Monte Sinai para receber as tábuas da lei, nesse período nasceu a religião judaica, que nós chamamos de o judaísmo. Foi no período que Deus deu a lei, por meio de Moisés para o povo judeu, né, o povo de Israel. Então ali nasce a religião judaica, o judaísmo. aquela Aquele povo estava caminhando contra a nação, Deus ia usar eles para destruir sete nações e colocar esse povo lá numa terra estabelecido como ainda estão hoje lá, lá no Oriente Médio. E Só que esse povo ia marchar naquele deserto 40 anos iam se estabelecer como nação, não, até eles pesavam de lei, toda nação tem lei, o Brasil tem lei, já pensou, o Brasil tem lei, é do jeito que é. imagina o Brasil sem lei, então aquele povo pesava de lei, e Deus deu uma lei, e dessa lei, seguem-se duas vertentes, pelo menos, alguns dizem três, mas vamos nos concentrar em duas vertentes, dessa lei que Deus deu, alguns chamam de lei de Moisés, mas na verdade, toda a lei foi dada por Deus, e Deus deu a Moisés, e Moisés entregou para o povo, foi isso, então Deus deu essa lei e essa lei seguiu duas vertentes. Uma vertente chamada de a lei cerimonial, que era a, o como Deus exigiu como é que ele queria o culto, né? Aqueles sacrifícios, a guarda do sábado, a obrigação do dízimo, a circuncisão das crianças. Embora a, a, a guarda do sábado, a circuncisão das crianças, dos homens macho, né? Dos homens, claro, macho. A circuncisão dos homens, das crianças macho, né? Quando nascia. É, a guarda do sábado, a obrigação do dízimo, e os rituais: a degolar ovelha, a degolar bode, carneiro, é, novilha ruiva, é, o ritual do sacerdote ali, para poder entrar no templo, estar tá, aquelas verte branca, se banhar naquela, base, naquela bacia de bronze, naquele mar de bronze que tinha lá fora em cima, naqueles quatro, doze bois, poder entrar no templo, aquele, aquele incensário que o sacerdote fazia todo dia, queimava aquele incenso perante. O, o, o Santo dos Santos. Né? Não podia entrar, mas perante o altar que estava diante do Santo do Santo. E uma vez por ano, o sumo sacerdote entrava no Santo Santo para falar com Deus, ali diante da arca. Ninguém podia tocar na arca. Então, todo esse ritual, junto com o dízimo, junto com a guarda do sábado, junto com a circuncisão, era a lei cerimonial. E tinha também a lei moral, que era a lei que tratava das questões cívicas, tipo questão de divórcio, questão de adultério. Questão de, de, de prostituição, é, de apedrejar uma prostituta, questão de se alguém roubou uma coisa do outro, vai ter que pagar quatro vezes mais, é, se alguém matou outro, se um familiar pegar ele, tem o um direito de matar também, ou então, se ele fugir para uma cidade de refúgio, lá ele está livre de ser morto, o familiar não pode mais ir lá para matar ele, que está na cidade de refúgio. Enfim, então tinha essa lei moral também uma lei moral, né? Se roubou, vai ter que pagar, vai ter que ser preso, enfim, toda essa lei moral. Então tinha duas, a lei seguia duas vertentes, a lei cerimonial e a lei moral. Então essa lei é, moral e a lei cerimonial criou, né, a religião que nós chamamos de a religião é, a judaica, o judaísmo, né? Então foi quando Deus deu a lei por intermédio de Moisés. E por isso, por isso que Deus está cobrando dízimos apenas da nação de Israel. Dos judeus, porque eles seguem a religião judaica, porque para a religião judaica, o, o dízimo, a guarda do sábado, é, a circuncisão e outros, mas nós estamos fis, fitando aqui hoje no dízimo, isso tudo era lei, que foi dado lá, Deus, Deus deu a Moisés, para dar ao povo, e de muito claro, em, em Levíticos 27, 34, esses são os mandamentos que o Senhor ordenou a Moisés para os filhos de Israel, então era para os filhos de Israel, lá no Monte Sinai, agora tinha também um povo, algumas pessoas chamadas de prosélito que também seguiu o judaísmo o que era um prosélito era quando um gentio um gentio irmão é todas todo cidadão no mundo que não é judeu né? os judeus são os judeus e os gentios é o resto da, das nações do mundo então um prosélito era um gentil que se convertia à religião judaica né Ele se convertia para seguir o judaísmo a religião judaica cumprir realizar o culto judaico é, seguir as leis judaicas Isso era um prosélito né? Então um prosélito que se, que se convertia ao judaísmo Então obviamente ele também ia cumprir toda a lei de Moisés né? Toda essa lei que Deus deu a, ao povo judeu Que é chamada de a lei de Moisés né? Então o prosélito também ia fazer isso O prosélito é um gentil convertido ao judaísmo A religião judaica Então ele também ia cumprir Mas essa lei, essa lei era a obrigação para a religião judaica, para o povo judeu, para a nação inteira. Tanto faz o Caba fosse gente boa, fosse gente ruim, a lei a lei do dízimo, a lei da guarda do sábado, a lei da circuncisão, era para todo mundo, dependendo se o camarada fosse religioso ou não, era a lei, era para a nação. A nação inteira tinha obrigação de dar o dízimo, a nação inteira tinha obrigação de guardar o sábado, a nação inteira tinha obrigação de pegar os seus filhos machos, quando nascesse, no oitavo de levar para o sacerdote cortar. É a pontinha do do, do, do do membro masculino dele, né? aquela pelezinha, tipo uma operação de fimose, que era a circuncisão, tinha a obrigação de fazer os rituais, de levar o bode da expiação, de levar o cordeiro para degolar pelos seus pecados. Se não tivesse condição de levar um cordeiro levava uma pombinha ou dois casal de rolinha. Enfim, eles tinham a obrigação de fazer isso, era um obrigatório, era lei, era, era o ritual judaico, era a religião judaica que, que fazia isso. Então, irmãos, eu quero que você entenda uma coisa. Que, que nós, irmãos, nós não somos judeu nós não seguimos a religião judaica, nós somos gentios, entenda. E nós somos gentios e nós seguimos o cristianismo, é diferente. É diferente, o cristianismo, ele não tem nada a ver com o judaísmo. A religião cristã e a religião judaica são duas religiões diferentes. Como, por exemplo, a, a, a religião evangélica é totalmente diferente da religião islâmica. É, é tudo uma coisa diferente. A religião evangélica é totalmente a religião da Umbanda, do, do Espiritismo, é diferente. Então, do mesmo jeito, a religião cristã, o cristianismo, não tem nada a ver com o judaísmo. São duas religiões completamente diferentes, meus amados. Por exemplo, o cristianismo segue a Cristo, o judaísmo segue a Moisés. O judaísmo guarda a lei. O cristianismo vive a graça. O judaísmo ainda está na antiga aliança. E o cristianismo, não. Está na nova aliança. E aí, etc. E aí vai. Entendeu? Então, é, são duas religiões, irmãos. São duas religiões completamente diferentes. Então, não tem porquê é, ficar com essa confusão na cabeça. Se Deus está com a de uma nação, e essa nação é Israel, porque Israel recebeu a lei. E essa lei, é, por, por intermédio dessa lei. Nasceu ali a religião judaica, o judaísmo, e Deus está cobrando esse dízimo do judaísmo e não do cristianismo. Deus está cobrando esse dízimo do seguidor de Moisés, não dos seguidores de Cristo. Se você for olhar é, nos relatos históricos da igreja, dos apóstolos, você, nos relatos históricos, os estudiosos sabem disso? Não há uma única menção sobre dízimo. Não há uma única menção sobre dízimo. Não pregava o dízimo, o dízimo ele, não há menção sobre isso na história não há menção sobre isso na, na, na Bíblia no Novo Testamento, você não vai ver Paulo escrevendo, cobrando o dízimo da igreja, cobrando o dízimo dos irmãos então era, era sabe por porque essa questão do dízimo na igreja cristã, na igreja cristã, né, no cristianismo ele veio entrar com força mesmo, irmão, no século 7 é, a igreja né, é, é, a igreja, ela, ela também, a igreja ela tinha muito poder também político, então a igreja ela acabou obrigando, é, pressionando o imperador Carlos Magno, no século VII, a fazer um projeto de lei, não, a sancionar uma lei, certo que o dízimo seria obrigatório. Então apenas no século VII, no século IV, alguns começaram a colocar, mas foi assim, sabe? Meio que mais ou menos. No século VII já virou lei. Já virou lei. Agora, no, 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 no século XIII, lá pelo ano 1200, por aí, no século XIII, no século XII, para o século XIII, foi que aí no século VII já virou lei, começou a ser já obrigatório, mas nem todas as igrejas praticavam. Então, no século XII, é, XIII, foi onde entrou com força realmente essa questão do dízimo dentro da igreja, no cristianismo. Até então, bem, ninguém falava disso, não existia isso. Então quer que vocês entendam, porque a gente, eu tenho 40 anos, né? nós somos dessa geração. Então às vezes a gente não procura conhecer a história e a gente fica sem entender essa questão. Então o dízimo entrou no cristianismo no século VII. Ele começou, começou a querer entrar pelo século IV, século V, século VI. Mas no século VII o imperador Carlos Magno foi, é, é, posso dizer, é, coagido pela igreja a, a sancionar essa lei né, do dízimo. E no século XII, 13 ela realmente entrou com força, mesmo como uma obrigação. Mas até então não era obrigatório, porque o dízimo era uma lei para o judaísmo, para a religião judaica. Tá? Não era para o cristianismo. Então não tem porquê é, você ficar com medo, né? você se, se sentir obrigado a dar o dízimo. Se sentir obrigado a separar a décima parte todo mês, é com medo do devorador. É com medo, porque esse dízimo, irmão, nós vamos ver agora, é, é, para a gente poder ir por partes, para não, não ficar complicado para vocês não entender, Você já entendeu até aqui né, que Deus de fato está com o dízimo, o dízimo, por intermédio do, do profeta Malaquias, mas ele está com o dízimo de uma nação, e a nação que Deus está com o dízimo é a nação de Israel, porque para a nação de Israel o dízimo era lei, era obrigatório, e por que, que era obrigatório? Porque era lei, porque eles receberam. É, quando saíram do Egito, eles receberam a lei que Deus deu a Moisés. E Moisés passou para o povo. E ali constituiu. Deus constituiu ali a nação de Israel, a religião judaica que deu aquela lei. Para que eles pudessem se estabelecer como nação. No lugar onde Deus levou eles caminhar 40 anos no deserto. Se estabelecer como nação e cumprindo todos esses rituais. né? Cumprindo todos esses rituais da lei mosaica. Mas vamos ver então. Nós estamos entendendo aqui. Que o dízimo é para o judaísmo, não é para o cristianismo. Tá? Então você não tem que se sentir obrigado a dar o dízimo. Eu não estou dizendo que você não tem que ajudar a sua igreja, a igreja, a obra de Deus. Tem que ajudar, mas de uma forma diferente. Não por obrigação. E nem calculando porcentagem. Isso a gente vai ver amanhã. Mas hoje, eu quero mostrar. Já nós estamos vendo aqui que o dízimo era uma obrigação para o judeu, então vamos ver como é que os judeus davam o dízimo. Como é que os judeus davam o dízimo, pastor Jadel? Vamos ver, Deuteronômio 14. Tá? Deuteronômio 14. Pastor, o que é que você está pregando isso? Porque você é avarento, você não gosta de dar o dízimo? Irmão, deixa eu dizer uma coisa para ti. É, quando eu comecei a ir para a igreja lá, que eu me converti, eu já dava o dízimo antes, antes de eu ir na frente para entregar minha vida para Jesus. Quando eu ouvi falar que o dízimo abençoava e tal, eu já comecei a dar o dízimo antes de eu ir na frente. E passei a minha vida inteira dando dízimo. Dando o dízimo. Né? A minha vida inteira, mesmo sabendo é, que agora essa doutrina não é obrigatória, tá? Não era para mim estar dizendo isso, que alguém, alguém vai dizer que eu estou tocando trombeta. Mas antes que alguns diga que eu sou avarento, né? Primeiro eu quero que você saiba uma coisa. Tá? Que eu, graças a Deus, continuo dando é, o valor que eu gosto de dar. O valor que eu gosto de dar, eu gosto de separar. É, eu não, não vou falar a quantidade, não, mas pode ter certeza que é um pouco mais do que a décima parte. Mas o que que acontece? Quando. É, eu descobri essa doutrina, então para mim foi difícil pregar ela, porque eu continuei fazendo, dando aquilo que meu coração deseja dar, gosta de dar, tá? Mas entenda uma coisa, outra coisa que você precisa saber: eu sou o pastor-presidente do ministério pela misericórdia de Deus. Eu nem gosto de, de dizer que eu sou o pastor-presidente. O você não vai ver eu falando isso, tá? Fala agora por causa da pregação que obriga eu falar isso. Eu sou pastor-presidente do ministério, fundador desse ministério. Todas as responsabilidades financeiras do Ministério, Missão de Fé, estão sobre a minha obrigação. Eu sou a pessoa responsável por todas, por todas a, a, as questões financeiras do Ministério. Aluguel, eu sou responsável. Despesas do Ministério. Toda a responsabilidade está em cima de mim. Se o aluguel atrasar, quem, sou, quem é cobrado sou eu. Tá? Enfim. Então eu sou responsável por toda a... a, a a parte, por toda essa organização financeira do ministério, tudo pesa sobre mim então o que é que acontece, então se eu tivesse pregando isso por avareza, meu irmão, primeiro, eu teria deixado de dar a décima parte ou mais, teria deixado de dar e graças a Deus continuo dando se eu tivesse pregando isso por avareza, eu seria um louco por quê? porque os irmãos é, porque a responsabilidade financeira da igreja é em cima de mim então, como é que eu ia arrecadar dinheiro para poder pagar essas despesas, já que o dízimo não era obrigatório, entendeu? Então eu prego, meu irmão, porque é a verdade. Eu prego porque é a verdade. Deus me mandou pregar. Eu, eu confesso, irmão, que eu relutei durante muito tempo. Eu disse: não, não posso pregar essa doutrina. Eu estou entendendo, senhor, mas eu não posso pregar com os irmãos, vou deixar de dar o dízimo. Como é que a gente vai sustentar a obra? E Deus disse, não, mas você tem que pregar. Quem sustenta a obra sou eu. E graças a Deus preguei. Alguns irmãos avarentos. Que dava o por obrigação, pararam de dar a décima parte quando poderia, né? mas graças a Deus, aliás, aqueles que não são avarentos continuaram dando a décima parte ou até mais. Ou até mais. Né? Então, e Deus tem usado pessoas que nem congrega com a gente, pessoas de outros estados que têm ligado para mim. Pastor Radel me deu o número da conta da igreja, me depositar. O Senhor precisar estar tá obrigando ninguém, tá fazendo medo a ninguém, estar tá coagindo ninguém. Então, meu irmão, Deus me provou que Ele é o sustentador da obra. E Deus tem sustentado, usado o coração de pessoas voluntariamente. Eu acho incrível, eu não coloco. Eu, no YouTube você vai ver lá, eu não estou pedindo dinheiro. Na rádio eu não de dinheiro. As pessoas são movidas pelo Espírito Santo a ligar para mim, a passar mensagem para Pastor, me deu, não me dá conta da igreja. Eu quero ajudar esse ministério. Então, meu irmão, por quê? Porque Deus é o provedor, Deus é o sustentador. Eu digo para os obreiros, eu digo para a igreja: igreja, eu deito a minha cabeça tranquila e durmo o meu sono à noite, sabendo que cada centavo que entra nesse ministério não é debaixo de mentira, não é debaixo de pressão, não é debaixo de ameaça todo centavo que entra nesse ministério é simplesmente voluntário, espontâneo, de pessoas que amam esse ministério, que amam essa palavra e querem que essa palavra, que esse ministério avance, que essa palavra seja propagada em mais lugares. Então é isso, meu irmão. E graças a Deus. Aqui lá tem pessoas procurando a gente mesmo, mandando mensagem pelo WhatsApp. Pastor, manda a conta da igreja, eu quero depositar uma oferta. Tem pessoas que já se tornaram, foi é, é, fiéis mesmo, todo mês. Uma fidelidade que é voluntária, que é espontânea. E pessoas que nunca me viram pessoalmente, pessoas que moram em outros estados, até em outras nações. E tem, é, todos os meses têm sido fiéis em, em ajudar o nosso ministério. Então, meu irmão, não precisa de desespero, não precisa de pânico, não precisa dos pastores ficar com a mão na cabeça por causa dessa doutrina. É pregar a verdade. É pregar a verdade. E Deus sustenta a sua obra, é a obra dele. Agora, certo, eu queria só esclarecer essa questão, porque algumas pessoas dizem que não esse pastor prega isso que é avarento, né? Ele não quer dar. Quero lhe dizer, meu irmão, que não era para eu estar dizendo isso, mas eu tô dizendo, eu continuo dando graças a Deus, tá? E quero que você saiba que toda a responsabilidade é, financeira do ministério é em cima de mim, tá bom? Então só para você ver que eu prego porque é a verdade. Mas o dízimo era obrigatório, era obrigatório pro judeu, porque nem para os judeus é mais obrigatório, tá? O fim da lei é Cristo, Romanos e Tá? Nem o um judeu tem mais que estar tá guardando essa lei. Tem mais que estar tá fazendo isso, nem para guardar sábado, nem para circuncisão, nem para dar dízimo por obrigação e nem os outros rituais da lei. Tá? Então, enquanto essa lei, é só um instante, essa lei ela foi abolida por Cristo, né? essa lei ritualística do dízimo, do sábado, do, da circuncisão, a lei, a lei ritualística, a lei cerimonial, a lei de culto, ela foi abolida. Tudo se cumpriu em Cristo. É, Cristo foi o cumprimento da lei a lei e a, o, a lei moral que era apedrejar a prostituta é de de, de, é, de olho por olho de dente por dentro essa lei moral ela foi aperfeiçoada com o amor tá aperfeiçoada com o amor então Cristo ele fez uma reforma completa com a sua vinda mas enfim vamos aqui como é que os judeus davam o dízimo vamos entender já que o dízimo era para o judeu vamos ver só para você entender o que era o dízimo eles transformaram o dízimo obriga o povo a dar o dízimo ainda distorce dizendo que o dízimo é dinheiro mas vamos ver aqui claramente como é que o judeu dava o dízimo, bem direitinho, só para você entender como hoje está tudo errado nas igrejas evangélicas nessa questão de dízimo. Dízimo não é obrigatório, o devorador não era demônio, tá? o dízimo não era dinheiro, tá? enfim, vamos ver, está tudo errado, está tudo errado, vamos ver aqui. É, Deuteronômio 14, 22, diz assim, Certamente dará os dízimos de toda a novidade da tua semente. Que cada ano se recolher no campo e perante o Senhor teu Deus, no lugar que escolher para ali fazer habitar o seu nome, comerás o dízimo do teu cereal, preste atenção no que ele está dizendo, do teu mosto, do teu azeite, os primogênitos das tuas vacas, das tuas ovelhas, para que apenas temer o Senhor teu Deus todos os dias. Quando o caminho te for tão cumprido que eu os não possa levar, por estar longe de ti, o lugar que escolher o Senhor teu Deus para ali pôr o seu nome. Quando o Senhor teu Deus estiver abençoado, então vende-os e ata o dinheiro na tua mão e vai ao lugar que escolheu o Senhor teu Deus. E aquele dinheiro, qual o dinheiro? O dinheiro do dízimo, que o dízimo era o alimento que ele tinha que levar, para comer na presença de Deus. Mas como era longe o lugar, então ele podia vender e pegar o dinheiro na mão e levar. Aí ele diz: e aquele dinheiro dará por tudo o que deseja a tua alma, por vaca, por ovelha, por vinho, por bebida forte e por tudo que pedir a tua alma. E come o ali perante o Senhor teu Deus e alegra-te tu e a tua casa. Porém, verso 27: não desprezará o Levita que está dentro das tuas portas, pois não tem parte nem herança contigo. Ao fim de três anos tirará todos os, os dízimos da tua novidade. No mesmo ano os recolherá na tuas portas. Então virá o Levita, pois nem parte, nem arança tem contigo. Virá também o estrangeiro, a viúva e o órfão, que estão dentro das tuas portas, e comerão, se fartarão, para que o Senhor teu Deus te abençoe em toda a obra das tuas mãos que fizeram. Então vamos entender aqui como era que o judeu dava o dízimo. Nós já entendemos que o dízimo era obrigatório para os judeus, porque era lei, era lei para o judaísmo. E como era que os judeus dava o dízimo? Primeiro, no verso 22, presta atenção. Uma vez por ano. Verso 22. Tá? Eu li o capítulo, os versículos, agora vamos versículo por versículo para explicar como é que o judeu dava o dízimo. Primeiro, o judeu dava o dízimo uma vez por ano. 22, verso 22 de Deuteronômio 14. Certamente dará o dízimo de toda a novidade da tua semente que cada ano se recolhia no campo. Então, cada ano, quando ele tinha aquela colheita, ele levava o dízimo, tá? Então era uma vez por ano. Os pastores estão dizendo que é né, toda hora que o cara pegar dinheiro. É obrigatório. Não, aqui era uma vez por ano. leva O que é que ele fazia com o dízimo? Ele levava o dízimo para onde Deus mandava. Verso 23, olha o que é que ele fazia, e perante, verso 23, e perante o Senhor teu Deus, no lugar que escolher para ali fazer habitar o seu nome, comerá o dízimo do teu cereal, do teu mosto do teu azeite, os primogênitos das tuas vacas e das tuas ovelhas, para que aprenda a temer ao Senhor teu Deus todos os dias. Então, o que, é que ele está dizendo aqui? Que ele levava o dízimo para onde Deus mandava, o lugar que Deus havia feito habitar o nome dele, que era onde estava a tenda da congregação, ou o templo de Salomão. Né? Que era a mesma coisa. A tenda da congregação foi no tempo de Moisés. Aí depois Salomão é, aboliu a tenda da congregação e construiu o templo, que agora não era mais a tenda da congregação, agora era o templo de Salomão. Então o judeu tinha que levar o dízimo para lá, para onde Deus fazia habitar o nome dele, lá para aquela cidade. No caso, a cidade de Jerusalém. Israel. É uma nação e havia muitas outras cidades, então o judeu tinha que pegar o dízimo e levar para a cidade de Jerusalém, que era onde estava o nome do Senhor no templo. Mas ele diz que se o lugar, porque o dízimo era o grão, né, o grão da terra, era o que se recolhia, mas daqui a pouco eu vou falar sobre isso mais. Era o que se recolhia do campo. Era o, o milho, o feijão, o trigo, é, o, o vinho, as uvas, enfim, era o grão do que o agricultor colhia da terra, porque. É, as ovelhas, a vaca, o dízimo era tudo isso. Então ele tinha que levar para onde Deus mandava. Mas se o lugar fosse muito longe, ele podia vender e levar o dinheiro. Olha o que diz o verso 24 e 25. E quando o caminho te for tão comprido que não os possa levar, né? porque era muita coisa, o caminho era, tinha cidade mais perto, tinha cidade mais longe, e às vezes não tinha como o judeu levar todo o produto do dízimo para lá. É, o, o, todo o trigo, que era a décima parte do trigo, a décima parte do feijão, vamos dizer, do, do milho, a décima parte das uvas, das, uva, das, das oliveiras, muito longe tinha como levar. Então Deus disse aqui, ó, verso 24: E quando o caminho te for tão comprido que não se possa levar, por estar longe de ti o lugar que escolheu o Senhor teu Deus para ali fazer habitar o seu nome, quando o Senhor teu Deus estiver abençoado, então vende-os e ata o dinheiro na tua mão e vai ao lugar que escolheu o Senhor teu Deus. Então, o que, é que ele está dizendo aqui? O lugar fosse longe, se morasse numa cidade perto, não, dava para levar né, por partes, mas se fosse muito longe, então não dava para levar. Então, Deus disse, então for muito longe, vende o, o que você vai levar de dízimo, que o dízimo era para levar o grão, né, as coisas, você já entendeu. A décima parte do trigo, a décima parte do feijão, do milho, do arroz, a décima parte do grão, para levar o grão, não era o dinheiro, era para levar o produto. Mas se o lugar fosse longe... Então o que, é que ele fazia? Vendia, pegava o dinheiro, aí ia para aquele lugar, levando o dinheiro com a família dele. E quando chegava no lugar, o que, é que ele fazia? Olha o que diz o verso 26. E aquele dinheiro dará por tudo que deseja a tua alma: por vacas, por ovelhas, e por vinho, e por bebida forte, e por tudo que te pedir a tua alma. E come-o ali, Preste atenção. Come-o ali perante o Senhor teu Deus e alega-te tu e a tua casa. Você entendeu o que o texto disse? Não. Ah, você, se o lugar fosse longe, se fosse perto você levava o produto e lá você comia na presença de Deus. Se o lugar fosse longe, você levava, vendia o produto, pegava o dinheiro, levava, mas lá você não podia, não, eu vou botar na poupança, eu vou comprar um carro, não. Lá você tinha que comprar o quê? Tudo que a sua alma desejar, verso 26. Vaca, ovelha, vinho, bebida forte, tá? tudo que pedi tua alma, come-o ali, perante o Senhor, te alega tu e a tua casa. Então o que, é que ele está dizendo? Você comprava tudo o que a tua alma desejasse, e ali você comeria na presença de Deus. Aquele, o dízimo era para o era judeu levar para Jerusalém e lá comer na presença de Deus. Era uma cerimônia que ele fazia, uma cerimônia religiosa. Era, era um ritual religioso. Ele levava o produto e lá ele comia. Se ele não pudesse levar o produto, ele vendia o produto, a décima parte de tudo. Levava o dinheiro, chegava lá, comprava tudo que ele quisesse. Até bebida forte e vinho. Né? E lá ele comia na presença come Comeu ali perante o Senhor teu Deus e alega tu e a tua casa. Verso 26. Então, irmão, era para ele levar o dízimo e comer lá. Era um ritual. Tá? Não era dinheiro. Ai, ah, está aqui meu Disney né, da caixa de oferta. Não. Era um ritual... Era, era, era uma, uma cerimônia que ele celebrava... Perante o Senhor... Ele e a família dele comia, bebia vinho... Bebida, bebia bebida forte, que é cachaça... E se alegrava... Né? Os pastores estão ensinando isso... O povo não está... Não estão ensinando isso... Por quê? Porque está tudo errado... Está tudo errado... O dízimo não é dinheiro... Né? O dízimo era para o judeu pegar o produto da terra... Levar para Jerusalém... E ir lá com a família dele... Comer na presença do Senhor... Se não desse para ele levar... Ele vendia o que era dízimo, levava o dinheiro lá comprava. Comprava vinho, comprava cachaça, comprava é, é, o que mais? Comprava cerveja, vinho, bebida forte, né? Vinho, cachaça, cerveja, uísque, tudo que fosse. Vaca, ovelha, ali, matava e comia na presença do Senhor. Então era isso o dízimo, era assim, tá? Isso era uma cerimônia religiosa, tá vendo aí no verso 23? ó? E perante o Senhor, teu Deus, no lugar que escolher para lhe fazer habitar o seu nome, comerá o dízimo do teu cereal. Do teu morto, do teu azeite, dos primogênitos, das tuas vacas, das tuas ovelhas, para que aprenda a temer o Senhor teu Deus todos os dias. Então presta atenção, era uma cerimônia religiosa. Ele não podia fazer qualquer coisa com dinheiro, né? comprar um carro, comprar uma casa, não, ele tinha que comprar o produto para que ele pudesse comer aquelas coisas na presença de Deus, celebrar aquele ritual religioso, como uma prova do temor a Deus, não né? é que ele diz? É para que aprenda a temer o Senhor teu Deus todos os teus dias. Então era, era um ritual religioso. Era um ritual religioso. Mas entenda bem, isso o judeu fazia todos uma vez por ano. tá? Mas entenda uma coisa: a, porém, a cada três anos, os dias eram dados aos levitas, os estrangeiros, os órfãos e as viúvas, como diz aqui o verso 27 ao verso 29. Ó. Porém, então ele, ele fazia o ritual dele todo ano: né? porém, não desamparará o levita, que era o que cuidava do templo. tipo de levita está dentro das tuas portas, pois não tem parte nem herança contigo. Ao fim de três anos, tirará todos os dias, ao fim de três anos, ou seja, a cada três anos, no final do ano, tirará todos os dias da tua novidade no mesmo ano e os recolherá nas tuas portas. Pronto, esse aqui já não era para ele levar para Jerusalém. A cada três anos, o judeu, dois anos o judeu, é, fim de cada ano, o judeu pegava, levava o dízimo dele lá, comia na presença do Senhor, mas a cada três anos, o judeu não ia. Ele pegava o dízimo, a décima parte de todo produto da terra dele, colocava nas suas portas, para que? Verso 29: então virá o levita, pois não tem parte nem herança nem contigo, virá o estrangeiro, virá o órfão e a viúva que estão dentro das tuas portas e comerão e se fartarão para que o Senhor teu Deus te abençoe em toda a obra das tuas mãos que fizeste. Você entendeu? Era, era, era um projeto da lei de Deus hoje por exemplo projeto da lei aqui para ajudar as viúvas né a viúva, a viúva morreu a viúva tem o direito a uma pensão hoje tem bolsa escola tem bolsa família tem bolsa renda tem essas coisas para ajudar as pessoas pobres tem para o pusofo né pensão pusofo mas lá o que a forma que Deus fez foi essa a cada três anos o judeu particularmente com a família dele ia para Jerusalém todo ano celebrar o dízimo na presença de Deus comendo o dízimo na presença do Senhor e se alegando com a família dele. É o que o texto muito claramente diz. Mas a cada três anos ele não ia. Ele pegava os dízimos, colocava nas portas deles. Aí vinha o levita, que cuidava do templo, vinha o órfão, vinha a viúva e vinha o estrangeiro. E eles comiam fartamente. Ou seja, cada um pegava a sua parte, numa boa, dividia e levava para suas casas. E como era muita coisa, porque era a nação inteira, eram três milhões de pessoas trazendo dízimo. Alimenta, era muita coisa. Aí dava para a tribo de Levi levava e estocava. Né? Os ofas, as viúvas, estrangeiros, levava e estocava. Dava para eles passarem dois anos comendo tranquilo, tranquilamente, tranquilamente. Então era assim que se fazia o dízimo lá em Israel. Mas não é isso né, que estão ensinando. Não é isso que estão ensinando. E o que era o dízimo? O dízimo nós já vimos aqui em Deuteronômio 14, 22. Presta só atenção o que era o dízimo. Então você viu como é que o judeu dava o dízimo, né? O judeu dava o dízimo assim, como eu acabei de explicar. Uma vez por ano, tá levava para Jerusalém, onde estava o templo, onde fazia habitar o nome do Senhor. E ali ele comia na presença de Deus. Se fosse uma cidade muito longe de Jerusalém, então ele vendia o dízimo, levava o dinheiro para lá. Não podia comprar carro, casa, nem botar na, na poupança. Ele tinha que comprar o alimento para comer na presença de Deus com a sua família. Até a bebida forte e vinho ele podia tomar. Era um ritual. Tá? Era uma festa que Deus fazia, mandava celebrar um ritual. Religioso, e isso tinha que ser feito. Interessante que você não vê isso em, em faculdade teológica, né? não vê teólogo falando sobre isso, você não vê. Você não vê livro escrito sobre isso, por quê? Porque se pregar sobre isso, aí o povão todinho vai parar de dar o vai começar a ajudar de outro jeito. Aí por isso que você não vê livro escrito sobre isso. É, nós estamos preparando um livreto sobre isso. Queremos preparar um livro, estou preparando um livro sobre isso para nós, dar de graça. Dá de graça. Aí nós vamos morar muito aí para Deus dar condição para a gente mandar produzir isso, para a gente dar de graça. Nós vamos mandar isso para o Brasil inteiro, espalhar em todo lugar, tá? Todo lugar, em nome de Jesus. Vamos orar nele que vai dar certo. E já está gravado, né? Já no CD, a gente tá, no CD já está na internet, mas o livreto também um livro também vai ser importante. Então ele dava o dízimo assim, uma vez por ano. Levava o dízimo para onde Deus mandava. Se não desse para levar, vendia, levava o dinheiro lá, comia com a família dele. Né, celebrava aquele cerimônio ali pra gente, pera, na, na presença de Deus para aprender a temer o Senhor. Né? Mas a cada três anos ele separava os dízimos, toda a nação de Israel separava os dízimo que era para dar para os levitas, para o orfo, para a viúva para o estrangeiro. É, hoje tem homem aí se intitulando levita sem ser, porque o levita aqui era da tribo de Levi, né, para poder pegar o dízimo. O órfão, a viúva então, ficaram abandonados, o estrangeiro então nem se fala, né, que morava nas portas dele. Então hoje não existe mais amparo para a viúva, não existe mais amparo para os órfãos, para os necessitados. Né? Os dízimos hoje é para construir megas templo, os pastores ostentar aí de Land Rover de carro importado. É para isso. E nessa questão de dízimo, por obrigação, que você já está vendo que é tudo enrolação, enganação, que essa doutrina não é mais para o dia de hoje, não é mais para a igreja, nem para Israel hoje. Mas tem pastor que está fazendo o seguinte aí, né? A igreja está entrando um milhão, ele tira 10% para aí, que ele também tinha o dízimo dos dízimos. Que era para dar para Arão, né, para o sumo sacerdote. Os dízimos eram para toda tribo de Levi. Aí os, os levitas do dízimo tiravam a décima parte, que era o dízimo do dízimo, para sustentar a casa de Arão. né? O sacerdote, o sumo sacerdote. Então tem pastor fazendo o seguinte: entra o dízimo na igreja deles, um milhão, ele tira a décima parte. Né, o dízimo dos dízimos para ele, tirando aí cem mil reais. Por isso tem pastor aí andando lá de lã né, de, de de carrão importado e morando em mansão, enfim. O povo aprendendo errado então, e então nem aí faz a bater palma precisão mas nós estamos vendo o que aqui o que era o dízimo pastor o dízimo deuteronômio 14 22 certamente era o dia de toda a novidade da tua semente que cada ano recolhia no campo então você vê que a obrigação do judeu era dar o dízimo era dar o dízimo da semente que se recolhia no campo a cada ano né? não era dízimo se um judeu fosse vendedor de peixe ele tinha tirar o dízimo da venda do peixe se um judeu fosse vendedor de, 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 de jumento, de cavalo, de, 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 de carro, ele não tinha que tirar o dízimo daquilo ali, ele tirava o dízimo do produto da terra. O produto da terra. Né? É, em Levítico, é, 27, 30, também ele fala isso muito claro, né? e eu faço questão de mostrar para vocês. Ele diz assim, também todos os dízimos do campo, da semente do campo, está vendo? O dízimo de quem? Todo dia de onde? Do campo. Da semente do campo, do fruto das aves são santos ao Senhor. Então era o dízimo era, era do fruto da terra, era o fruto, era do fruto da terra. Isso era o dízimo. Isso era o dízimo. Pastor, e por que que os levitas tinham o direito de receber o dízimo? O órfão, porque era amparado, a viúva também. É, o estrangeiro também, porque era, era desamparado, aliás, né? Mas o levita, por que, que o levita ele recebia o dízimo? Né? Vamos ver. Números 18, é, no verso número 21 ao 24, né? Se a gente estudar com calma, a gente vai entender, né? Mas se as pessoas se atribular, se aperrear, porque é o problema da igreja hoje. É isso, o povo não gosta de estudar. O povo não gosta, né? O povo quer um texto aí, é, tá aqui. Eis que Deus derramará poder. Olha, meu irmão, Deus vai derramar poder, aleluia. Povo, a glória a Deus, aleluia. O povo gosta disso. O povo não gosta de aprender. É um, um povo que tem se destruído porque falta entendimento. Eu fico pensando, quantas pessoas já deram o dízimo aí, meu irmão, misericórdia, né? Iludidos, enganados com essa doutrina. Eu mesmo fui um, né? Hoje é diferente, hoje a gente faz por amor e alegria, é diferente do que a gente fazia antes. Mas vamos lá. É, por que, que os levitas recebiam o dízimo? É, números 18, 21 24 diz assim: ó. É, Eis que os filhos de Levi tenham dado todos os dízimos em Israel por herança, pelo seu ministério, que exerce o ministério da tenda da congregação. Então. É, e nunca mais os filhos de Israel se achegarão à tenda da congregação para que não levem sobre si o pecado e morram. Mas os levitas ministrarão o ministério da tenda da congregação e eles levarão sobre si a sua iniquidade. Pelas vossas gerações, tá, tudo perpétuo será, e no meio dos filhos de Israel nenhuma herança herdarão. Porque os dízimos, é, do, do, os dízimos dos filhos de Israel que oferecem ao Senhor em oferta alçada tem um dado por herança aos levitas porquanto eu lhes disse no meio dos filhos de Israel nenhuma herança tereis então amado, o texto é muito claro o texto está dizendo o quê? que os levitas eles recebem o dízimo, porque não tinham herança em Israel tá, todo Israel quando Josué foi repartir a herança ele repartiu a herança para todo Israel mas a tribo de levi eu disse não desse herança a ele apenas os Arrabalde, né? as sobras de algumas terras ali para eles poderem criar algumas ovelhas algum gado que eles receberiam iam receber como dízimo também apenas arrabaldes da, das terras então o judeu os levitas não tinha herança lá é, tá então por isso que eles recebiam o dízimo era era a recompensa deles outra outra coisa porque eles não recebiam, porque eles recebiam o dízimo o verso 21 é, e o verso o verso 21 porque eu tenho dado aos levitas todos os dízimos Israel por herança pelo seu ministério que exerce Ministério da na congregação. Verso 31: E o comereis em todo lugar, vós e a vossa casa, porque vossa recompensa é, o salário, o galardão, pelo vosso ministério da na congregação. Então por que, que o Levita recebeu o dízimo? Porque era o pagamento, ou recompensa, ou galardão, como chame, pelo trabalho deles no templo. Antes de Deus separar o tribo de Levi para fazer o trabalho do templo, todo Israel podia entrar no templo e fazer tudo. Isso diz no verso 22. Tá? Então agora nunca mais Deus separou a tribo de Levi para fazer esse trabalho. Nunca mais os filhos de Israel poderiam entrar no templo para fazer nada. Esse agora era trabalho apenas da tribo de Levi. E da tribo de Levi Deus separou a tribo de Levi para fazer os trabalhos do templo, tá? Limpar as vasilhas, montar e desmontar é, a tenda. E da tribo de Levi Deus separa a casa de Arão, a família de Arão para ser os sacerdotes e o sumo sacerdote. Tá? Então foi assim. Então, como eles não podiam trabalhar em outra coisa, eles tinham que estar dedicados completamente ali o trabalho da tenda, que virou depois o templo de Salomão. Eles tinham que estar dedicados totalmente ali o trabalho da tenda, da congregação, o templo. Não podia trabalhar em outra coisa. Tanto é que quando os judeus paravam da budismo, os, os, os levitas tinham que trabalhar. E Deus repreendia o judeu por causa disso, porque a obra de Deus ficava desamparada. A casa de Deus ficava desamparada, os rituais que tinham que ser feitos ficavam desamparados, então Deus repreendia os judeus por causa disso. Então, aí então eles ficaram recebendo como salário do trabalho deles, que agora eles tinham que dedicar a vida inteira só ali, cuidar do templo. Então era o salário deles. Era o sustento da família deles. Era onde eles sustentavam a casa deles. Aquele, vinha aqueles dízimos, né? O grão de tudo. E ali eles né, vinha, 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 de dízimo vinha a ovelha, vinha a vaca, vinha... vinha Vinha bode, vinha carneiro, vinha cabrito, vinha galinha, vinha boi, é, vinha o que mais? É, é, milho, feijão, o trigo, enfim. É, uva, vinha azeite, vinha tudo, tudo da terra que a terra produzia, vinha tudo. Né? Então eles tinham um lugar para guardar isso, que era o usarbal das terras. E ali eles sustentando sua família todo, todo dia, né? durante dois anos, com aqueles dízimos. Aí depois, cada três anos, chegava de novo. Então era isso, irmão. era para sustentar a família dele. Então, por isso eles recebia. Por isso eles recebiam. Então, é, como todos nós já sabemos que todos os preceitos ritualistas da lei se cumpriram em Cristo, Mateus é, 5, 17, 18, Jesus disse, Eu não vim para destruir a lei, eu vim para cumprir a lei. Né? Ou seja, é, nenhum tio da lei cairá sem que tudo se cumpra. Então, Jesus, ele, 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 quando Jesus morre naquela cruz. Ele cumpre todas as exigências rituais da lei. Por que, é que nós não, não degolamos mais cordeiro? Porque Jesus. É, é, e Romanos 10,4 também diz que o fim da lei é Cristo, né? A lei se cumpriu em Cristo. Então o que, é que acontece? Por que, é que nós não sacrificamos mais cordeiro? Porque o fim da lei é Cristo. A lei se cumpriu em Cristo. Ele disse: Eu vim para cumprir a lei. A lei se cumpriu nele. Nenhum tilto passará né, sem que tudo se cumpra. E se cumpriu já. Há dois mil anos atrás, tudo se cumpriu em Cristo. Quando Cristo morreu naquela cruz do calvário, a lei se cumpriu nele. O fim da lei é Cristo. Quando Cristo morre naquela cruz e ressuscita, pronto, a lei passa, deixa de ter força e agora vem a graça, né? O tempo da graça. Então não precisa mais daqueles rituais. Por que nós não fazemos mais aquele culto daquele jeito que o judeu fazia, degolar carneiro, pombinho, velho? Porque o fim da lei é Cristo. Por que nós não guardamos mais o sábado? Porque o fim da lei é Cristo. Por que nós não fazemos mais a circuncisão dos nossos filhos machos? Porque o fim da lei é Cristo. Porque nós então, por que apenas o dízimo? Se tudo foi abolido em Cristo, por que apenas o dízimo? Você consegue entender? Então, por isso, nós não damos mais o dízimo por obrigação, porque o fim da lei é Cristo. Aí os pastores dizem, não guarda o sapo porque era da lei, não faço circuncisão porque era da lei, não vamos degolar mais cordeiro porque era da lei, e obriga o povo a dar o dízimo que também era da lei. Então, meus amados, Tá, então é muito claro, é muito claro. Só não vai entender mesmo quem não tem o um Espírito Santo, quem não é de Deus, é que não vai entender. Eu não estou querendo dizer que eu sou o dono da verdade, eu estou mostrando nas Escrituras a doutrina, de uma forma simples. uma forma simples Então logo nós entendemos o quê? Que se nós não damos o dízimo, nós não estamos roubando a Deus. Se você não dá o dízimo, você não vai ser amaldiçoado. Se você não dá o dízimo, você também não vai para o inferno. Tá? Você, se você não dá o dízimo, você não. Deus não está irado com você. Não não existe nada disso, não existe nada disso. E essa questão do devorador, o que é o devorador? Como é, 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 por vossa causa repreendeu o devorador e Deus também promete que enviaria o devorador se o judeu não desse o dízimo. Como você viu, o dízimo era o produto da terra. Se a terra chovesse abundantemente, né, então teria muita fatura. Mas se a terra não chovesse, não teria fatura. Os animais morriam, a terra não produzia o grão. Então, quando Deus diz, eu abrirei a janela do céu e derramarei sobre vós bênçãos sem medida, ou seja, chuva temporal em seródia, ou seja, a chuva no seu tempo certo para que a terra produza, para que a terra produza. Mas, e por isso Deus promete, se o céu diz, eu abrirei as portas do céu, e derramarei sobre vós bênçãos sem medida, chuvas abundantes para que a terra possa produzir, o gado possa engordar, possa haver pasto, possa haver toda a fatura. Por, por causa dos dizimistas, eu repreenderei o devorador. Deus diz, né? Então é, porque, se não desse o dízimo, aí Deus fecharia o céu. Ele diz lá é, em 2 Crônica 7: Que ele fecharia o céu, o céu se tornaria de bronze, não cairia chuva. Se o povo não guardasse a lei, né? se o povo pecasse contra Deus, não guardasse a lei. Então Deus impediria a chuva de vir. E se a chuva não viesse, a terra não produziria o, o, fruto. Não produziria o fruto. Mas, mesmo que a chuva viesse. E se Deus enviasse o gafanhoto, que era o devorador, está em Joel capítulo 1. Deus enviasse o devorador, o gafanhoto, que come o plantio, a lagarta que come as folhas do plantio, a locusta e o pulgão que pega ali no tronco da árvore, do pé de milho, do, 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 do é, da oliveira, da figueira, da videira, é, a locusta e o pulgão, eles, eles sugam a força da planta e faz a planta secar. Então, esses eram os devoradores que vinham para a lavoura do judeu destruir a lavoura, já que eles não estão dando o dízimo, para sustentar a obra de Deus. Os levitas, a casa do senhor, o e a viúva estão desamparando o, trabalho, o, o ministério do templo, então Deus também vai parar de mandar chuva, vai enviar o gafanhoto, vai enviar a lagarta, a locusta, o pulgão. Mas se eles dessem o dízimo, então Deus mandaria chuva, Deus, Deus repreenderia o devorador, que é a lagarta, a loucusto, o pulgão e o gafanhoto, para que a terra produzisse. Gado ficasse gordo e assim os levitas pudessem ter o sustento, os órfãos viúvos estrangeiro também, e assim os israelitas eram prósperos, eram abençoados, porque a terra deles estaria produzindo muito. Então você entendeu isso, irmão? Então, amado, é, nós, nós precisamos sim ajudar a obra de Deus, mas precisamos ajudar da forma correta. Lembre-se disso: o dízimo não é obrigatório, você não precisa dar o dízimo, você não tem que estar tá pegando envelope de dízimo. Você não tem que se sentir obrigado a dar o dízimo, irmão. Você não é judeu. Você não, não segue a religião um judaica, você se é seguidor. Você, o, o apóstolo Paulo chega a dizer que quem quer cumprir a lei caiu da graça. Você não pode estar dando o dízimo e cobrando de Deus e esperando que Deus validar dez vezes mais. Então, entenda bem, amado. Você não é obrigatório a dar o dízimo. Você não é obrigado todo mês a separar a décima parte do que você ganha para dar por obrigação. Ou dá com medo do devorador. O devorador não é um demônio, ele não vai agir na sua vida. O devorador é gafanhoto, lagarta, o locusto e o pulgão. São insetos que devoram a lavoura. Você não, não tem que ter medo do, do devorador, porque o devorador não é demônio. Os pastores transformaram o devorador em demônio. Transformaram o dízimo em dinheiro para ser dado para eles, por obrigação. Muita pessoa está dando o dízimo com medo, por obrigação. Ou esperando dez vezes mais, as portas do céu se abrir. Então, querido, essa é a doutrina do dízimo. O dízimo não é obrigatório. Isso aqui é só um resumo, claro, né? Só um resumo. Nós não estamos aqui em muitas outras questões sobre o sacerdócio levítico que foi abolido. E agora o sacerdócio que está vigorando é o sacerdócio de Cristo. Enfim, então. Essa é a, é a doutrina do dízimo. O dízimo não é obrigatório. Você não vai para o inferno se você não dá o dízimo. Você não está roubando a Deus se você não der o dízimo. Você não é um ladrão se você não der o dízimo. Amém? Então, que Deus coloque essa palavra no seu coração, meu irmão.